A nossa programação dessa jornada de integração. Bem-vindos, aproveitem, tem muito material, muita coisa boa. Uai, não estou conseguindo ouvir. Consegue me ouvir? Sim, estou ouvindo. Ah, bacana. Sim. Ó. Vamos lá, gente. Então, primeiramente, boa tarde a todo mundo. Mais uma vez, desculpa, mil desculpas pelo atraso. Um problema técnico aqui que a gente teve com uma outra sala, que acabou atrasando um pouco as apresentações dessa sala aqui. O Vitor Anequim seria e vai ser o nosso mediador de mesa, enquanto ele vai finalizando a outra sala. Eu vou dando aqui o andamento para que a gente não atrase mais. Então, mais uma vez, eu sou Felício Molinari, professor de filosofia aqui do Instituto Federal do Espírito Santo. Passo a palavra para o aluno Samuel e para o seu orientador Alex, mas obviamente, né, Alex, só o Samuel vai poder apresentar. Samuel, a palavra é sua. Fique à vontade para apresentar o seu trabalho. Então, boa tarde, todos conseguem me ouvir? Consigo sim, Samuel. Pode. Tranquilo, por enquanto. Bom, vou iniciar então a apresentação do trabalho. Boa tarde, meu nome é Samuel Souza Vaz, eu sou aluno do curso de Licenciatura em Matemática do IFES Campus Vitória. Também sou membro do GRUPEM, que é o Grupo de Pesquisas em Práticas Pedagógicas de Matemática. Também do IFES Campus Vitória, eu sou bolsista de iniciação científica, orientado pelo professor Alex Jordan de Oliveira. E assim, nosso trabalho é intitulado O Desenvolvimento do Pensamento Matemático com Base no Pensamento Computacional. Pode passar para o seu slide. Antes de falarmos mais profundamente sobre o pensamento computacional, temos que fazer uma breve contextualização, porque o desenvolvimento das tecnologias da informação e comunicação, as TIC, tem provocado diversas mudanças na nossa sociedade e muito rapidamente, se tornando algo incluso no nosso cotidiano. Como, por exemplo, todos nós estamos aqui através de celular, smartphone, computador, nossas casas. Então, como que algo que está tão presente pode ser utilizado no processo educacional? E olhando mais para o pensamento computacional, a gente cita um dos autores que utilizamos bastante, que é o Brackmann, que ele fala dos quatro pilares que compõem esse pensamento computacional, que são a decomposição, o reconhecimento de padrões, a abstração e algoritmo. Com isso, chegamos à definição que é proposta por ele, que indica o pensamento computacional como uma distinta capacidade criativa, crítica e estratégica humana de saber utilizar os fundamentos da computação nas mais diversas áreas do conhecimento, com a finalidade de identificar e resolver problemas de maneira individual ou colaborativa, através de passos claros, de tal forma que uma pessoa ou uma máquina possam executá-los eficazmente. Sendo assim, a nossa pesquisa teve como foco o desenvolvimento do pensamento matemático de alunos do curso técnico integrado de logística do IFES Campus Viana, tendo por base o pensamento computacional. Pode passar o slide. E assim tivemos como objetivos, no decorrer dessa pesquisa, analisar como o pensamento computacional, por meio da atividade de programação, pôde contribuir com o desenvolvimento do pensamento matemático e também compreender como é possível desenvolver o pensamento matemático em atividade de programação na educação básica, em uma sala de matemática. Pode passar. Como foi dito anteriormente, a pesquisa contou com integrantes do curso técnico integrado de logística do IFES Campus Viana. Este grupo não era formado somente pelos alunos desse curso técnico, de modo que estavam inseridos também três professores orientadores, que no caso é o professor Alex Jordani, a professora Rúbia Carla Pereira e o professor Alex Mofardini. São dois professores de matemática do IFES Campus Viana, além de um aluno de mestrado, que é o aluno orientado pelo professor Alex, o aluno Daniel Redmes, e eu, que sou o aluno bolsista de iniciação científica. Este grupo foi composto em 2019 e, desde então, se reúne semanalmente para resolver problemas e questões relacionados ao pensamento computacional e, consequentemente, ao pensamento matemático. E era presencial até o início de 2020, mas, em decorrência da pandemia, todas as reuniões foram feitas através
de modo remoto. E também todas foram sendo gravadas. Pode passar, professor. Então, inicialmente a gente já falou um pouco sobre o pensamento computacional, então vamos continuar. Pode passar, professor. Por ter todas essas reuniões gravadas, inicialmente nós fizemos uma análise dessas reuniões, tendo como base nosso referencial teórico, identificando os momentos em que era possível relacionar os quatro pilares do pensamento computacional. Com isso, a gente selecionou 93 momentos em que havia essa possibilidade e ficaram divididos deste modo que está exposto no gráfico. Pode passar. Após isso, a gente realizou uma análise qualitativa, utilizando como norteador a organização do sistema de atividades, como está exposto na figura. Por ser compreendido como um grupo constituído por seus próprios sujeitos, objeto, comunidade, regras, divisão de trabalho e ferramenta, de modo em que a atividade dos sujeitos está voltada para o objeto. Em seguida, nós focamos a análise das contradições neste sistema e identificando indícios de aprendizagem expansiva. Em razão do grande volume de dados que tínhamos, a gente optou por destacar um dos projetos em que os alunos estavam desenvolvendo, que era o projeto Semáforo. E dessa maneira a gente destacou na figura anterior esses elementos, relacionando os elementos do sistema de atividades com os elementos da nossa pesquisa. Pode passar. E como já foi dito anteriormente, a gente tinha um volume de dados muito grande. Tinham aproximadamente 24 horas de gravação de reuniões. Então não dava para condensar tudo e analisar todos num trabalho só. Então a gente resolveu dar atenção a um episódio separado, que foi uma reunião feita no dia 28/5/2020, que tinha como objetivo dar continuidade a essa programação do projeto Semáforo. Neste momento, os alunos estavam desenvolvendo um projeto que consistia em programar um semáforo de trânsito, tanto para carros quanto para pedestres, de modo que houvesse um botão que, ao apertar, esperaria um tempinho, aí depois o semáforo dos carros fecharia e dos pedestres abriria. E esse trecho de reunião foi feita com uma reunião somente dos alunos. E tomando por base que o processo de aprendizagem expansiva se dá inicialmente pelo questionamento da prática padrão existente, neste caso, ocorreu quando os alunos não conseguiram resolver um problema encontrado na programação. E, consequentemente, a gente conseguiu identificar uma contradição secundária, porque ocorreu entre os sujeitos, que eram os alunos do ensino médio, e o artefato mediador, que ali era a programação. E este problema era que o semáforo só estava funcionando ao eles apertarem e segurar o botão, quando devia funcionar somente ao apertar. Aí, para encontrar a solução para essa situação, os alunos tentaram decompor o problema, além de buscar programações antigas, tentando identificar padrões e analisar esses casos encontrados. Em seguida, os alunos optaram por esquematizar o modelo utilizando o Paint. E, neste momento, um dos alunos sugeriu a utilização da fórmula da PA, a progressão aritmética, para resolver este problema. E com isso a gente conseguiu identificar a abstração, porque foram utilizando outras estratégias para essa solução. Além disso, ao relacionar as variáveis da PA com as variáveis da programação, conseguimos identificar a modelagem de uma nova solução. Então destacamos que o processo de aprendizagem expansiva acontece em uma atividade de programação, principalmente em relações entre sujeitos e artefatos mediadores. Finalmente, a gente destaca que em atividade de programação, os alunos mobilizam e expandem diferentes pensamentos matemáticos. Por exemplo, quando os alunos foram propor para usar o conhecimento de progressão aritmética para dar suporte à solução do problema, porque isso não era o foco inicial, utilizar PA. Foi algo deles mesmo e que foi obtido no decorrer desta programação.
Analisando, notamos que ao entrar em atividade de programação, os momentos que promovem a aprendizagem expansiva vão surgindo nas relações, especialmente entre os sujeitos e objetos de mediação, e artefatos de mediação, desculpa, e compreendemos que tal aprendizagem concretiza tanto em relação ao pensamento computacional quanto ao pensamento matemático. E, além disso, a gente destaca que o desenvolvimento do pensamento matemático acontece no processo de aprendizagem expansiva em uma atividade de programação. Então, foi isso. E os agradecimentos ao IFES pela Bolsa de Iniciação Científica que tivemos, que foi muito importante. E pode passar, professor. E aqui a referência que eu citei no começo, que foi o Brackman. E é isso. Bacana, bacana, Samuel Souza Vaz. Começar já com uma pergunta. Aliás, antes de começar com a pergunta, né? Parabéns pelo trabalho, eu achei muito boa a explicação, muito, muito detalhada, rica em detalhes, né? Muito bem dividida. Uma primeira dúvida que eu fiquei, o Brackman que você citou, ele não é a única, eu acho, né? A única referência, ela foi a única citada, né? Isso foi a única que a gente colocou no slide. Ah, entendi. Eu imaginei que seria isso, né? Só para quem esteja vendo não ficar achando que você baseou todo esse trabalho, né, no Brackman. Mas, enfim, deu para entender. Uma outra coisa, vou tomar a liberdade aqui de fazer pergunta, né? Não sei se... só por curiosidade, você está em qual período? No 8º. Ah, está se formando. Então, não sei se a gente vai ainda se encontrar, mas, de fato, você tem um grande produto na mão, né? Um produto que eu digo, um produto teórico, bacana, muito bem articulado, também orientado por muita gente boa, né? Então, não esperaria menos do que isso. Eu acho que, por conta do tempo, eu queria ver um pouco mais, e talvez você puder falar agora, da aplicação disso, né? Beleza, você mencionou no caso do semáforo, no caso da PA, que os alunos desenvolveram isso nas aulas que percorreram. Mas a minha pergunta é até mais simples. Como que você acha, para além desse exemplo que você citou, que a modelagem matemática, o pensamento matemático, modelagem computacional, pensamento computacional, pode auxiliar um professor, por exemplo, da rede estadual? Né? Em que sentido? Você acha que é possível mesmo? Se é possível, como? Né? Porque no seu caso foi ótimo, foi excelente, a gente vê nitidamente. Mas será que seria possível pegar o pensamento computacional, por exemplo, a programação, e aplicá-lo de que forma para ensinar o quê? Você conseguiria dar mais exemplos disso? Então, eu acho que pode variar bastante na sua utilização, acho que até porque a gente fala mais no âmbito da matemática, até em outras disciplinas deve conseguir isso, mas... Aqui, talvez na ao falar de função mesmo, que é algo que me vem em mente, eu acho que dá para utilizar bastante. Que na programação, ao eles irem programando e vendo alguns esquemas, eu acho que até os próprios alunos vão indo e relacionando com outras disciplinas. Não é algo que vai estar estático e imposto àquilo, somente uma visão. Que ao eles irem entrando, né, em atividade, eles podem desenvolver esse outro conteúdo. Em relação ao professor de uma rede estadual, acho que tudo depende do planejamento e do tempo, né, e também do professor ter todo o suporte. Que aí, como a gente está trabalhando com os alunos do IFES, esses alunos têm, né, esse suporte, têm todo o material para poder desenvolver isso, e também o professor tem, né? E não é algo muito rápido. Como eu falei ali, o grupo já se reúne desde 2019. Então, não é algo de imediato para você fazer num dia e já esperar que no outro o aluno já desenvolveu. Mas que demora, vai a passos, lentamente. E até mesmo nisso, que a gente não estava esperando. Os alunos foram eles mesmos que falaram, e se a gente utilizasse PA? Não foi algo imposto aos alunos, foi que eles, nas suas discussões, viram que podiam relacionar. Eu acho que essa foi a parte mais bacana, né?
quando o pensamento matemático, ele surge dos alunos, né? Esse start, esse insight vem deles, né? E sai, vai um pouco mais, né, nessa educação dialógica que a gente tanto fala, né? De não realmente enquadrar o aluno no pensamento matemático por repetição. Então, é muito bacana quando o aluno pega o conhecimento matemático e aplica para a resolução de problemas práticos. Isso eu achei fantástico do seu trabalho. Enfim, achei um trabalho muito rico, muito bacana. Tem esse ponto interessante que você falou, ele é um trabalho que exige tempo. Então, talvez uma outra consideração que eu vou te dizer assim, para pesquisas futuras, né? Foge um pouco do que você fez, mas pensando no mestrado, por exemplo, seria interessante associar isso aí dentro, por exemplo, do novo ensino médio, né? Que já pregam uma coisa um pouco mais assim, talvez seja uma proposta interessante como uma proposta didática para o novo ensino médio, né? E aí pega a questão computacional e de modelagem mesmo, que é algo que está bastante discutido dentro do ensino de matemática, modelos matemáticos para ensinar outras coisas. Enfim, sucesso pelo trabalho, eu tenho certeza que a gente ainda se encontra no IFES, nos programas de pós-graduação, que eu tenho certeza que o seu caminho já está trilhado por aí. E parabéns mais uma vez pelo trabalho. Obrigado. Boa tarde, professor Patrício. Boa tarde, galera. Bom, cheguei, tá? Chegou. Vitor, só para te atualizar, boa tarde, né? Boa tarde. Nós alteramos um pouquinho. Eu que agradeço, Alex. Pô, daqui a pouco a gente vai tomar um café em Viana. Estou devendo uma visita aí à Viana. Mas vamos tomar eu, você e a Rúbia. Assim que a gente puder, a gente toma um café em Viana. Mas vamos lá. Vitor, eu alterei um pouco aqui a ordem, porque o Samuel precisava sair um pouco mais cedo. E aí a ordem que a gente tem é agora, será o Guilherme Scarpini. Tá aí, Guilherme? Sim. Então, beleza. Guilherme, você tem 7 minutos, né? O tempo é bem curtinho, mas vou deixar agora passar a bola para o Vitor. Enquanto eu fico aqui um na aba. Eu gostei muito do que ele falou, eu gostei muito do trabalho apresentado. Eu acho que tem muitas possibilidades. Samuel, você falou de um. Você indiretamente tocou em um assunto que está sendo muito em alta hoje dentro da educação, que é quanto ao protagonismo do aluno. Então, quando você traz à tona que os alunos decidiram, que os alunos definiram, que eles buscaram recorrer ao que estudar, no caso seria a progressão aritmética, você toca diretamente nesse assunto relacionado ao protagonismo juvenil. Eu acho que você pode fazer, assim como o professor Felício deu excelentes dicas, você pode fazer também, só reitero, né, quais são as disciplinas de toque que a programação pode alcançar, como desenvolver esse pensamento computacional, porque isso vai auxiliar o aluno no momento em que ele estiver tendo disciplinas mais abstratas, no caso da matemática, no caso da filosofia, no caso da sociologia, e também isso vai auxiliar também no próprio aluno com uma questão de ter um planejamento para si, né? Que ele vai perceber que a própria rotina computacional, ela também pode ser aplicável, você pode trazer isso para o campo do prático, para o campo do dia a dia do aluno. Eu achei isso maravilhoso. É só uma dica de pesquisa futura que você pode desenvolver. Parabéns pelo projeto. Só reitero o que o professor Feliz falou. Olhe para essas disciplinas que estão agora, né? Os conteúdos que estão agora, os componentes curriculares que estão agora na nova BNCC, e ver o que a matemática pode entregar de positivo para isso, o que o pensamento computacional possa entregar de positivo para isso. Porque você tem um material muito vasto, rico, e, em outras palavras, você tem a faca e o queijo na mão. Tá bom? Parabéns. Obrigado. Olá, professor, qual é o próximo? É o Guilherme. Isso. Guilherme Scarpini. Tudo bem, Guilherme? Tudo bem. Ouvimos você bem, tá? Eu vou dar vou sair aqui para ficar prestando atenção em você e estamos de boa, tá bom? Okay, 7 minutos, um abraço. Manda abraço aí. Consegue ver então a sua apresentação? Sim, Guilherme, conseguimos assistir sua apresentação. Então, vou falar um pouco sobre o meu plano de trabalho, né, da iniciação científica, que é intitulado Movimento Lógico Histórico de Grandezas Geométricas
e oficinas didático-pedagógicas, e ele foi orientado pela professora Sandra Aparecida Fraga da Silva, e ele é realizado, né, no âmbito do Grupo de Pesquisa em Práticas Pedagógicas de Matemática, o GRUPEM. Então, tendo em vista, né, o estudo, como é feito hoje a maior parte, né, do ensino de grandezas geométricas, né, acredito que a maioria de nós aqui, quando estudou alguma grandeza geométrica na escola, aprendeu basicamente fazer fórmula, né, resolver fórmulas, aprendeu a peça de forma mais procedimental. Então, nós buscamos pensar em um ensino que vá até a gênese do conceito, dos conceitos de grandezas geométricas, né? Então, que gere no aluno uma necessidade que vai ser semelhante àquela que a humanidade, quando, né, foi criado esses conceitos, teve lá, né, uma necessidade semelhante, né? Não igual, porque os conceitos já evoluíram. E aí nós, então, buscamos no movimento lógico histórico, né, estudar todos os pontos chaves, vamos dizer assim, da história das grandezas geométricas. E aí nós, como existem diversas grandezas geométricas, nós nos focamos em duas, né? A área e o perímetro. E aí, então, com base nesse estudo do movimento lógico histórico, nós elaboramos uma tarefa de ensino que é baseada nos pressupostos da atividade orientadora de ensino. E aí, como objetivo, nós temos um objetivo principal, analisar as propostas de ações referentes a grandezas geométricas envolvendo professores e estudantes em estudos de matemática a partir da teoria histórico-cultural. E aí temos alguns objetivos específicos, que é estudar os fundamentos e pressupostos vinculados à teoria histórico-cultural e atividade orientadora de ensino, estudar o movimento lógico histórico dos conceitos de grandezas geométricas, em especial de área e perímetro, para orientar as ações, né, que nós desenvolvemos, e desenvolver a tarefa sobre área e perímetro a partir da AOE, da teoria histórico-cultural, no contexto do grupo de pesquisa, o GRUPEM, e avaliar as atividades pedagógicas que foram realizadas, né, na formação docente, tanto continuada, tanto formação inicial. E aí, como referencial teórico, nós nos baseamos a organização, né, da nossa tarefa na atividade orientadora de ensino, que ela é dada como uma forma de organizar o ensino, e também nós buscamos lá no movimento lógico histórico, né, como eu falei, para atingir a gênese do conceito. E aí a atividade orientadora de ensino, ela tem como base as teorias da atividade e a teoria histórico-cultural. E aí, falando um pouco sobre o movimento lógico histórico, o movimento lógico histórico, né, ele compreende o conceito, ele busca compreender a forma que o ser humano se adequou às suas necessidades e assim foi criando os conceitos e evoluindo também, né, aprimorando os conceitos já existentes, conceitos, conhecimentos, instrumentos, tudo que nós temos hoje, né? E aí, então, estudando um pouco sobre o movimento lógico histórico das grandezas geométricas, nós entendemos que no momento em que o homem, o ser humano, né, ele deixou de ser nômade e coletor e passou a plantar o seu próprio alimento e residir em um local fixo, é nesse momento que surgem as primeiras noções de medida, como área, perímetro, volume, que aí, consequentemente, vai surgir a geometria. E aí, para a nossa pesquisa, né, a nossa pesquisa é uma pesquisa formativa e ela vai se aproximar dos pressupostos do materialismo histórico dialético, que nós buscamos compreender o fenômeno no seu movimento, né, tanto de contradição e as possibilidades. E aí, para realizar a pesquisa, nós utilizamos a observação participante nesses momentos, né, nesses seguintes momentos, né, em reuniões do GRUPEM, onde a gente estudava a teoria histórico-cultural, a teoria da atividade, a atividade orientadora de ensino, nas reuniões do grupo de geometria na teoria histórico-cultural, que a gente estudava, além do movimento lógico histórico de grandezas geométricas, a gente estudava também o movimento lógico histórico de geometria,
nas reuniões do Clube de Matemática, que ali a gente desenvolveu em coletivo, né? O Clube de Matemática ele é um espaço formativo onde a gente trabalha em coletivo. Então, a nossa tarefa ela foi desenvolvida no Clube de Matemática, e aí a gente contou não só eu e a minha orientadora, mas com todos que participam do clube colaborando no planejamento da nossa tarefa. Com estudo sobre o movimento lógico histórico de área e perímetro e o desenvolvimento e aplicação da tarefa que nós produzimos, e a produção acadêmica, né, escrito de artigo para a 7ª Escola de Inverno de Educação Matemática. E aí, como resultado, a tarefa que nós planejamos ela foi aplicada em 3 momentos. Primeiro, no primeiro ciclo de oficinas pedagógicas do GRUPEM, na aula da turma de estágio supervisionado 1 da licenciatura em matemática aqui do IFES Vitória, no semestre 2021/1, e no PIBID. E aí, falando um pouco sobre o primeiro ciclo de oficinas do GRUPEM, o público-alvo, né, dessa oficina, ela foi as professoras da educação infantil dos anos iniciais do ensino fundamental, e aí, nesse momento, o objetivo que nós tínhamos com essa tarefa era tanto ensinar para elas, mostrar para elas, né, uma nova forma de ensinar esses conceitos, tanto com que elas se apropriassem desses conceitos, né? E aí, na turma de estágio supervisionado 1, eram alunos do quinto período, né, da licenciatura em matemática do IFES Campus Vitória, e aí, com isso, esses alunos já não tinham a necessidade de se apropriar dos conceitos de área e perímetro, né, porque eles já tinham esses conceitos muito bem formulados. Então, o objetivo ali era apenas ensinar uma outra forma de ensinar esses conceitos, né, de área e perímetro. E com o PIBID, né, que foi alunos do 8º ano do ensino fundamental da Escola MF São Vicente de Paulo, aqui da Prefeitura de Vitória, que nós tivemos aqui, né, esses alunos, o objetivo da tarefa, né, aplicada a eles foi foi a apropriação dos conceitos de área e perímetro, né, porque eles não vão depois ensinar como os outros grupos. E aí, com isso, nós concluímos que a tarefa que a gente desenvolveu, ela se mostrou muito versátil, né? Porque ela se adaptou muito bem à intencionalidade que nós tínhamos quando utilizamos ela para ensinar. E aí, nós também percebemos que a importância do movimento lógico histórico, tanto para o planejamento como para o desenvolvimento das ações, né? E destacamos a importância do trabalho coletivo que é realizado tanto no GRUPEM quanto no Clube de Matemática. Eu agradeço ao IFES pela oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa, a minha orientadora Sandra, professora Sandra, e todo o apoio durante a orientação ao GRUPEM, né, pelo acolhimento, essa é a minha primeira pesquisa, e por todo o trabalho coletivo, e a FAPES pelo apoio ao projeto mais amplo. Essa aqui é as referências utilizadas. Obrigado. Obrigado a você, Guilherme. Eu só vou ligar aqui meu vídeo, pronto. Obrigado a você, Guilherme. Eu estou com uma pergunta só para fazer. Primeiro, qual período você está? Sexto. Sexto? Isso. Isso. Guilherme, quando você fala de materialismo histórico dialético, eu só vou dar uma dica para você. Vai direto no autor disso, que é o Georg Hegel, tá? Só para contribuir com sua base de referencial teórico. E outra coisa, quando você pensa em ensino de matemática, eu gostei muito do seu trabalho, você falou do ensino da matemática, e quais são os pontos de toque que você pode ter com outras disciplinas além dessa? Você pode ir nessa pergunta? Claro, vamos expandir isso para a interdisciplinaridade. Tá? Vou pensar um novo modelo já de currículo. O que você pensa que quais disciplinas podem entrar aí como contribuição? Você trouxe algumas outras disciplinas, eu percebi no seu projeto, achei muito interessante. Agora, eu queria que você percebesse quais são as disciplinas que você pode tratar dentro do seu projeto. Então, a própria história, né, é bem evidente, né, que a gente utiliza bastante da história, desses conceitos,
E aí, na aplicação que foi feita no PIBID também, né, ela foi feita de forma presencial e as outras foram de forma online. A gente teve vários desafios, né, para adaptar a nossa tarefa. E aí a gente, igual lá na escola, tinham vários mapas, a gente pensou até trabalhar com os mapas, a gente podia trabalhar a geografia, né, do Antigo Egito para situar ali, porque era a nossa história, nossa tarefa era, contextualizando um pouco, né, ela se passava no Antigo Egito, lá com o rei Sesostris, que ele precisava dividir todo o Egito lá entre os egípcios. Então, a gente até tinha pensado, quando eu e a outra pipidiana que estava comigo, a gente estava lá na sala dos professores, assim, aguardando, né, a aula, e a gente viu aquele monte de mapa, aí eu até falei, nossa, a gente podia levar um mapa desse, né, para a sala, para situar onde era o Antigo Egito, como que o Rio Nilo, né, então dá para trabalhar geografia, dá para trabalhar história, porque a nossa tarefa, a gente se baseou ela na, né, com nos estiradores de corda, que com as cheias do Rio Nilo, as terras eram desmarcadas e aí eles precisavam lá remedir. Então, a gente consegue trabalhar essa questão do Rio Nilo, a fertilidade, né, que as plantações eram ali em volta do Rio Nilo, a gente consegue trabalhar a história também. Eu penso mais na história e na geografia. Perfeito, querido, perfeito. Parabéns, muito sucesso. Você tem uma faca e um queijo na mão aí, você pode pegar com ele, já que é oitavo, você trabalhou com o oitavo ano, você pode pegar o conteúdo da parte de cartografia e unir a parte que eles estão aprendendo sobre funções. Eu acho que é uma coisa muito interessante, tá bom? Parabéns, querido. Professor Obrigado. Felício? Uma consideração rápida, né? Parabéns pelo trabalho, muito bem explicado, gostei muito do preparo. Eu fico reparando certas coisas, mas achei muito bonito a elaboração dos slides, sabe? Muito cuidadoso, parabéns. Acho que dá um brilhantismo a mais ainda para o trabalho. E tem uma coisa que eu vou só, assim, 7 minutos, a gente sabe que é muito pouco, mas quando eu vejo um trabalho desse porte, eu já sempre fico pensando na evolução futura desse trabalho, que eu tenho certeza que a professora Sandra já deve estar fazendo com você, né? Opa, está muito baixo, o Alex já está me puxando minha orelha. Vamos lá, tá dando para ouvir? Tá baixo ainda? Tá sim. Tá baixo ou tá bom? Tá bom agora? Tá um pouquinho baixo, professor. Espera aí que eu vou melhorar isso agora. Calma aí. Calma aí. Calma aí um minuto. E agora? Tá baixo? Maravilhoso, perfeito. Agora maravilhoso. Tá bom. Mas vamos lá. Guilherme, agora consegue me ouvir bem, né? Sim. Posso ir? Beleza. Guilherme, então, já mirando, né, você está no sexto período, pelo que eu ouvi, então você tem um pouco ainda de tempo para elaborar e amadurecer mais esse projeto, que já está bastante maduro, no sentido de nem amadurecer, é de, digamos, lapidar, né? Então, eu te daria uma dica de aprofundamento, até porque você passou muito rápido, não sei se foi proposital ou não, você passou muito rápido a parte das referências, como se estivesse querendo esconder alguma coisa, sabe? Você passou assim, pum, pum. Aí eu falei, uai, por que ele passou tão rápido, né? Porque normalmente é uma parte que a gente olha muito. Então, eu sugiro, assim, até porque você vai precisar disso, por exemplo, no possível mestrado, você dá uma olhada e uma lida, mesmo que seja panorâmica, nas correntes pedagógicas. Por exemplo, não sei se você teve esse cuidado, ou se teve tempo mesmo, de fazer isso no seu trabalho, mas o seu trabalho ele se relaciona mais com uma pedagogia histórico-crítica ou uma pedagogia de projeto, às vezes fica um pouco nessa dúvida. Então, ter essa fundamentação no seu trabalho vai ser importante para um futuro projeto de mestrado. Falou, olha, o meu projeto é esse, mas a base pedagógica dele é essa daqui. Então, é com isso daqui que eu estou mirando, é isso daqui que eu acredito. Até porque você usa um conceito bastante filosófico, que é o contexto de materialismo dialético, histórico-dialético. Então, isso já dá uma pressuposição pedagógica pesada. Então, não sei se fui claro aqui no que eu estou querendo dizer, é só para você futuramente ter bem claro qual corrente pedagógica seu projeto se insere, para que ninguém venha fazer perguntas ou tendências para fora dele, né? Mas está ótimo, seu trabalho está bastante redondinho. Minha consideração é mais realmente para pensar já no... pensar alto, pensar na frente. E é isso. Parabéns, Guilherme. Parabéns, querido. Obrigado, tá? Muito obrigado. Parabéns. Por favor, acolha nossas orientações como orientações mesmo, como um conselho, tá bom?
Parabéns, sugestões, querido. Nada mais do que sugestões. Sugestões, isso, sugestões. Ótimo. Próximo, quem é, professor Felício? Vamos ver, vamos ver. Gabriele. Gabriele. Ah, Gabriele Ferreira. Já está entre nós, Gabi? Já sim. Bem-vinda, querida. Você está bem? Tudo tranquilo? Certinhos, por gentileza, tá bom? Sucesso. Estamos aqui. E vai lá, querida. Deixa eu compartilhar aqui. Tela do trabalho. Está compartilhando? Está na tela inteira, porque tá em PDF. Aí essa foi a maneira que eu encontrei. Mas está dando para ver certinho? Sim, dá para ver tranquilo, Gabriele. Show. Isso. A gente tá aqui no computador. Pode iniciar? Por favor, Gabriele. Gentileza. Tá? 7 minutos, querida. Sucesso. Beleza. Boa tarde a todos. Então, só me apresentando, eu sou a Gabriele Monteiro. Eu também sou da licenciatura em matemática, assim como os dois colegas que já apresentaram. E, inclusive, do mesmo grupo de pesquisa, do GRUPEM, também desenvolvi a pesquisa em parceria com o Clube de Matemática. Então, a gente está aí falando na mesma linguagem. Só que, de acordo com o título, meu projeto de iniciação científica ele foi mais voltado para ação com a educação infantil. Eu acompanhei esse estudo do movimento lógico-histórico também, só que sobre localização, mas mais voltado para ações para a educação infantil. E aí, com orientação da professora Sandra Aparecida. Só trazendo mais uma vez aqui a questão dos nossos referenciais teóricos, né? Porque, tipo assim, quando a gente pensa no trabalho de matemática na educação infantil, a gente já pensa, assim, que os professores muito inseguros, com muita dificuldade, né, para trabalhar matemática, esse assunto de matemática na educação infantil. Então, isso nos instigou a trabalhar e aprofundar mais e ampliar estudos coletivos ancorados na teoria histórico-cultural de Vygotsky e da teoria atividade de Leontiev, que são justamente teorias que dão unidade ao trabalho de ensino do professor e à ação de estudo do aluno. Unidade é essa que a gente chama de atividade pedagógica, que acredita que o trabalho docente ele constitui uma ação intencional de ensinar produção cultural humana, isso no âmbito da escola. Então, mais para baixo, eu trouxe esse esqueminha, porque junto com esse embasamento teórico anterior, a gente também trabalha com a atividade orientadora de ensino do Manuel Oriosvaldo de Moura, que é justamente uma atividade que você propõe em uma situação desencadeadora de aprendizagem, uma SDA, mas isso trazendo toda a parte de um estudo da síntese histórica do conceito que você faz antes e sempre procurando trazer situações de solução coletiva, trabalhar o coletivo. E justamente nesse estudo da síntese histórica do conceito que entra o movimento lógico histórico do conceito que o meu colega Guilherme já falou um pouco mais, que é de trazer essa gênese do conceito, trazer as necessidades humanas que levaram à constituição daquele conceito. E o meu projeto em específico trabalhou com localização. Então, é um conceito que foi produzido historicamente com contribuições de diferentes povos ao longo da história humana. E hoje em dia a gente tem vários nexos, que são longe, perto, em frente, o próprio a geometria, a parte do plano cartesiano e localização no espaço, se localizar, localizar objetos, localizar outras coisas. E falando mais um pouco aqui, né? A construção dos conceitos matemáticos ocorre de diversas maneiras e os sujeitos possuem diferentes processos cognitivos que precisam ser estimulados. E esse projeto, então, eu acompanhei uma mestranda no projeto dela de um curso de extensão do mestrado dela. Então, eu participei das reuniões de planejamento, participei do desenvolvimento, da parte avaliativa, ali no âmbito do CLUMAT, do Clube de Matemática, que é esse coletivo que a gente desenvolveu no coletivo o planejamento, o desenvolvimento e a parte da avaliação.
Passando aqui rapidinho pela parte dos objetivos, materiais e métodos, eu então estudei os fundamentos, os fundamentos teóricos, estudei mais precisamente o movimento lógico-histórico do conceito de localização, desenvolvi uma proposta, uma tarefa, mais para frente eu vou falar, baseada na atividade orientadora de ensino, e também a parte da avaliação, das reflexões sobre essa ação de formação. Como eu já disse, esse trabalho ele foi desenvolvido junto com as pesquisas do grupo de pesquisa em práticas pedagógicas e matemáticas, do Grupo PEM, e também do Clube de Matemática. Aí foi tudo remoto, infelizmente, né, por conta da pandemia, então todos os instrumentos de produção de dados eles foram por observação participante, análise de gravação de vídeos e webconferências e tudo mais. Aqui eu trouxe um resumo das minhas ações, só resumindo tudo que eu já disse, né? Os estudos dos pressupostos teóricos, que foi nas reuniões e discussões do Grupo PEM, o estudo do movimento lógico-histórico do conceito, o desenvolvimento de uma oficina, também no ciclo de oficinas pedagógicas de matemática do Grupo PEM, a avaliação e a publicação dos resultados na Escola de Inverno e na SEMAT de Cachoeiro também. Aqui falando um pouquinho da oficina que a gente desenvolveu, a mestranda Marcela, eu e a licenciada Bia também, que acho que está até aqui assistindo. Foi para professores da educação infantil, 16 professores estiveram presentes, de maneira remota, infelizmente, e tendo a sua essência na coletividade, no compartilhamento de ideias. Resumindo aqui, já vou até pular para essa parte aqui que tem a imagem, que acho que fica mais fácil. Nessa oficina, a gente queria trabalhar o conceito de localização com as professoras e para isso a gente trouxe uma história virtual do conceito, isso dentro da atividade orientadora de ensino, através de um vídeo. E essa história, eles colocavam os professores numa situação de sair de um labirinto. Eles estavam separados em grupos e cada grupo tinha a sua cor e sair do seu labirinto específico. E aí eles que criaram as regras, eles que criaram as estratégias, os padrões, e foram entrando em concordância, compartilhando as ideias, compartilhando... Porque, tipo assim, a gente não estabeleceu o que, que seria um passo, a gente não estabeleceu até onde eles poderiam andar, isso foi consenso e criação da parte dos professores. No final, eles perceberam que a intenção não era ter um grupo vencedor, era assim que todos conseguissem completar e sair do labirinto, passando então a agir de forma colaborativa. Foram percebendo que tinha simetria, que tinha reflexo, então eles foram começando a ouvir o que os outros grupos falavam e a fazer a mesma coisa, mas só que refletido para o labirinto deles, então foi muito legal. Conclusão, então, né, já partindo para a conclusão, o estudo do movimento lógico-histórico do conceito foi o que nos deu base para fazer essa organização dessa tarefa com intencionalidade e para não perder a real necessidade que fez com que o homem produzisse as estratégias de se localizar e trazer isso para o curso, para a oficina, desculpa. E a iniciação científica me proporcionou muitos momentos de estudo, de aprendizagem, isso junto com o coletivo do GRUPEM, do Clube de Matemática, tornando a gente, formando como sujeito, tornando-nos mais humanos. Os agradecimentos ao IFES, opa, passei demais, calma aí. Agradecimento ao IFES pela bolsa, à FAPES pela oportunidade do projeto de pesquisa, e ao GRUPEM, o Clube de Matemática, que desde o finalzinho ali de 2019, me acolheu e vem nesse movimento, nesse diálogo de planejamento, sugestão, de alteração, desenvolvimento, avaliação, tudo num coletivo, só tenho a agradecer mesmo a eles. E as referências aí dessa apresentação, que são essas duas. É isso. Oi. Parabéns pelo trabalho, muito bom, Gabriele. Para o futuro, eu só perguntar, você tem que período? Estou no oitavo. Parabéns. Querida, você tem uma possibilidade muito boa aí de pesquisa, tá? Eu, na verdade, já...
estou dando sequência nessa área de localização e educação infantil já no meu projeto de conclusão de curso, juntamente com a mestranda, então tá tudo bem ligadinho. Ótimo, parabéns. Só fica essa curiosidade. Tô no estágio. Ah, imaginei. A cor azul. Tô aqui no cantinho. Pelo barulho, no ouvido do professor que já nota na hora. Ótimo. Barulho de escola, né? Só isso, querido. Outra coisa, você tem possibilidades de envolver isso mais diretamente na vida do menino com coisas que eles já utilizam no dia a dia direto no smartphone. Então, eu acho que seria só para você ampliar horizontes, você pode utilizar isso com uma ferramenta de gerenciamento de maps, GPS, essas coisas assim, para você medir, calcular a área, distância, volume. Acho que isso é só um toque. Uhum. Essa possibilidade de ser maravilhoso. Eu adorei seu trabalho. Parabéns. Obrigada. Lembrando, igual o professor Feliz falou, qual linha pedagógica. E você falou, quando você fala materialismo histórico dialético, você fala ou de Hegel e Marx. Então, acho que seria bom você dar uma olhadinha nesses caras, porque eles têm muito a contribuir dessa forma que você está abordando o tema. Tá bom? Professor Felício? Não, bacana. Parabéns demais pelo trabalho. Obrigada. Pelo cuidado, né, de fazer os esquemas, todo bonitinho para a gente que é pateta, né? Enfim, começa a ficar lendo as coisas, achei bem organizado. Então, eu vou até refazer, acho que foi o comentário da Bia aqui no chat. Parabéns pelo grupo inteiro, né? Está aqui sendo muito bem representado pela Gabi e pelo Guilherme. Ah, e Samuel também. E Samuel também, então. Então, vamos lá. Só fazer pequenas considerações também, já mirando, já que você já está no oitavo período, então você não está aqui para apresentar seu trabalho, você está aqui com certeza com os seus cachinhos aí queimando, pensando, meu Deus, como eu entro no mestrado. Provavelmente. Né? Então, Gabi, acho que seu trabalho está bom, muito bom, tem pernas suficientes para entrar numa pós-graduação. Como o tempo foi curto, eu vou refazer essa parte que eu fiz para o Guilherme, se eu não me engano, que é ter um cuidado, às vezes, com a parte pedagógica, porque você nunca sabe quem pode estar na banca. Por exemplo, se você for tentar, não tenho certeza se você vai tentar mestrado, mas se você for tentar, por exemplo, no IFES, você pode pegar alguém mais ligado à educação histórico-crítica, e aí essa pessoa, não sou eu, no caso, pode questionar, por exemplo, o uso de Vygotsky. Falar, o Vygotsky é ultrapassado, e blá, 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 blá. Então, assim, é só ter um certo cuidado para tentar pegar um pouco de referências um pouco mais atuais na área da educação. Na área da matemática, eu não posso falar muito, porque você só botou tudo isso aí. Né? Tenho certeza que seu trabalho foi muito além disso. Mas são duas boas referências, bastante atuais e importantes. Mas, de resto, tá muito redondo, tá muito bem explicado e você fala muito bem também, de uma forma muito... Obrigada. Parece que já está bastante acostumada com a vida acadêmica, não senti o peso de estar aqui. Então é isso, parabéns pelo trabalho, tá ótimo. Obrigada, gente, obrigada mesmo. Nós que agradecemos, querida. Parabéns, sucesso, você tem uma linda jornada pela frente, tá bom? Obrigada. Nada. Próxima apresentação, quem vai estar aí conosco? Karen, a Karen? Eu acho que sim. Eu mesma. Oi, Karen. Tudo bem, querida? Lembrando, gente, antes da Karen falar, que todo mundo que está aqui, o Guilherme, a própria Gabi, o Samuel, caso vocês tenham alguma dúvida e queiram perguntar, podem entrar em contato comigo pelo e-mail institucional, pelas redes sociais, a gente está sempre aqui para ajudar. O avaliar aqui não é dar nota, tá, gente? O avaliar aqui é dar as mãos junto a vocês e a gente poder produzir juntos um conhecimento melhor. Então, é só isso. Vocês me ouvem bem? Sim, Karen, ouvimos você bem. A apresentação também bem. Ok. Boa tarde, gente. Deixa eu ligar minha câmera. Esqueci. Meu nome é Karen, eu sou aluna da licenciatura em Pedagogia no campus Vila Velha, mas eu faço IC com a professora Isabel no um projeto que chama Meliponifes no campus Vitória. Então, já citei minha orientadora aí, e o nosso projeto de IC foi... Eu tenho vizinhos fazendo obra, gente, eu espero que isso não atrapalhe muito.
não vai atrapalhar nada, tá tranquilo. E o projeto real foi a produção de um jogo interativo em que as pessoas fossem participar, né, para divulgação científica dos serviços ecossistêmicos promovidos pelas abelhas nativas brasileiras. Então, qual era o objetivo do nosso trabalho? O objetivo do trabalho era tornar o aprendizado de forma mais significativa e lúdica, para que as pessoas que não conhecem nada sobre o assunto pudessem participar de um jogo e se inteirar dessa atuação das abelhas no nosso ecossistema. E no caso do nosso trabalho em específico, a gente estava falando de abelhas nativas brasileiras que não possuem ferrão, que são chamadas de meliponine. Então, nesse primeiro ponto aí, a gente pega duas referências, né, fortes, uma em educação e em outra em alfabetização, porque como eu sou da pedagogia, né, a gente entra nesse conceito de ensinar algo de uma forma diferenciada da forma como é feito em sala de aula, por exemplo. Então, por isso, essa ideia do jogo, né, mais lúdicozinho. Daí, o nosso objetivo, então, era criar esse jogo educativo para explorar e divulgar os conhecimentos, né, das abelhas. Para o público infantil, então, a ideia é que a gente comece com as crianças sendo as principais, né, participantes desse jogo, para que possa se tornar algo que elas vão levar para a vida, né, que elas vão desenvolver melhor e que elas possam ensinar também para os pais, para os tios, para os colegas, para poder estar publicando, para poder estar divulgando melhor esse trabalho. Então, isso é o jogo, né, visa tornar essa forma de aprendizagem mais lúdica e eficaz como um todo. Deixa eu só me fechar aqui. E aí, os nossos materiais e métodos, a gente utilizou uma metodologia para jogos, né, que visa fazer um jogo interativo maior, então a gente tem uma escala de proporção real, que os participantes são as peças do jogo, e a ideia era fazer algo de material com fácil acesso e baixo custo. Então a gente utilizou coisas mais práticas, mais palpáveis, né? Papel, eu tenho até aqui uma fichinha para vocês estarem vendo, as fichinhas do jogo, que a gente fez em papel, e um tapete vinílico, que seria o tabuleiro do jogo. Então, um problema desse trabalho ter sido desenvolvido em plena pandemia, né, foi que a gente não pôde aplicar o jogo com as crianças, porque estamos em um momento mais complicado, que a gente não pode ter interação social. Mas eu pretendo dar sequência, né, para esse jogo depois, talvez até no meu projeto de TCC mesmo, porque a ideia que eu tive inicialmente quando eu entrei no projeto de fazer esse tabuleiro em tamanho grande, né, no formato da abelha grande, com essas cartinhas para ficar tudo mais colorido e chamativo, para chamar a atenção das crianças mesmo, ainda não pôde ser desenvolvido, o que é uma pena, mas a gente tinha objetivos mais práticos também, né? Da facilidade do tabuleiro, essa coisa lúdica e divertida para facilitar o aprendizado, que pode ser utilizado em sala de aula, que pode ser utilizado em feiras, em mostras culturais, em jornadas, quando tiver apresentação relativas a abelhas, em sítios. Então, a gente pensou em algo mais amplo, além da educação, né? Daí, esse daí é o protótipozinho do tabuleiro, que é uma abelha gigante, né? E essas colmeiazinhas aí, esses formatozinhos que a gente tem, são para os jogadores ficarem em pé neles. E essas abelhinhas são os cards de perguntas. Então, a forma de andar no jogo são as fichas. Eu tenho aqui, ó, a abelhâmpada, que são as casas especiais. Vou voltar aqui rapidinho. Que é quando o participante cai nela. Então, ele cai nessa casa especial. Daí, ele tem que responder uma curiosidade de verdadeiro ou falso. Quando ele erra,
ele acaba aprendendo uma nova coisa e quando ele acerta, ele ganha uma recompensa que seria andar no jogo. E aí a gente tem as cartinhas de múltipla escolha também, que são esses potinhos de mel, que são os formatos das cartas de pergunta. Então, além do verdadeiro ou falso, que são os cards especiais, a gente tem o potinho de mel que tem perguntas e a pessoa responde, se ela acerta, ela anda, se ela não acertar, a gente explica um pouco sobre o ecossistema da abelha, sobre como funciona, enfim. Então, para concluir, ser bem objetiva, né? Os jogos interativos, eles são considerados bons objetos de aprendizagem há muito tempo. Então, na infância, a criança ela aprende brincando, ela se desenvolve muito mais em contato com outras pessoas, com outras crianças e tendo interação com jogos, né? Então, a partir desse momento que a gente tem a introdução de regras, a introdução dos jogos, a gente tem essa proposta mais efetiva de ensino-aprendizagem. Então, é necessário aplicar o jogo, né, para a gente poder ter um resultado, uma discussão melhor, para poder ver se esse jogo precisa de modificações ao longo da aplicação, só que ainda não foi possível realizar isso. E aí eu concluo agradecendo ao IFES, né, porque pela bolsa do IC e pela paciência da Isabel nesse tempo pandêmico que estava tudo uma loucura, e por ingressar, né, nesse ramo da pesquisa. Eu venho da química, mas agora eu faço pedagogia, então são áreas completamente diferentes, mas eu sou completamente apaixonada por essa área da educação. Então, meu projeto foi desenvolvido bem em cima disso. Muito obrigado. O professor Felício, ela falou de uma coisa que eu acho muito importante, que está muito em alta na educação, que é a gamificação. Você falou, só que eu vou te dar uma dica. Você falou que as fichas valem pontos. Um dos pilares da gamificação em educação, principalmente com o fundamental 1 ou 2, é você ter a questão da recompensa. Você falou de fichas de pontuação. Não, essas fichinhas, na real, elas são a forma de você andar no jogo, elas não valem pontos. Elas, assim, não tem dado, né, porque a diferença do jogo... Esse jogo foi baseado num jogo chamado Quest, que é um jogo relativo à aposta, né? Então, a gente tem os cardzinhos, mas são após. Ele vai assim, eu acho que eu vou acertar essa pergunta, então eu vou apostar no 5. Então, ele aposta 5. Se ele acertar a pergunta, ele anda 5 casas que ele apostou. Então, já é uma auto-bonificação, né? Ele mesmo acredita no potencial dele ao responder a pergunta e anda pelo tabuleiro. Ótimo. Mas eu só vou deixar essa dica mesmo para você. Deixe bem claro para os seus alunos qual vai ser o prêmio. Porque isso cria maior engajamento, tá bom? Você tem possibilidades aí muito boas para uma pesquisa futura. Você está em qual período? Eu tô no quarto. No sexto, mas no quarto. Como eu troquei da química para pedagogia, né? Eu já entrei um pouco mais à frente, mas eu sigo dando sequência no quarto período. Ótimo. Você tem uma possibilidade imensa aí de você trabalhar com a questão da gamificação dentro da educação. E você tem a possibilidade de trabalhar gamificação dentro da educação. É uma dica, tá? Só uma dica. Uma de gamificação dentro da educação em ambientes de ensino híbrido. Então, você pode ver quais são jogos open source, que são gratuitos, e que isso se encaixa também no seu projeto, na sua vivência pedagógica, no seu projeto pedagógico. Você quer um projeto baseado em problemas? Você quer um projeto, uma pedagogia em que ele tenha maior autonomia? O quê? Qual é a sua finalidade? Qual é a sua intencionalidade nisso? Eu achei maravilhoso, só tenho isso a falar mesmo, professor Felício, e a você, Karen, parabéns, tá? Muito obrigada. Muito bem. Tava nervosa, Karen? Levemente, não, né? Me incomoda um pouquinho, mas meu vizinho resolveu fazer logo na hora da minha Não, o seu rosto entregou, o seu rosto de
Putz, agora? Logo agora, mas me incomodou, deu para ouvir super tranquila, a furadeira não atrapalhou nada, não. Bom, seguinte, vamos lá, deixa eu botar aqui minha cara que é jogo. Primeiro que eu não sabia que Vila Velha tinha pedagogia. Olha só que o professor do IFES desmalucado aqui que sou. Eu achei que era só Itapina que tinha. E eu também atuo no curso de pedagogia do IFES, mas lá de Itapina. Então, confesso que também sou formado em pedagogia, mas minha grande área é filosofia. Sou, enfim, né? Graduado, mestre, doutor em filosofia. E acho, sim, que seu projeto tem muita potência. Claro que eu já entendo que você está fazendo um projeto em educação matemática, eu já imagino por quê, né? Não vou nem... Minha internet parou. Não, travou. O professor Felício, ele está presente? Ah, voltou. Professor Felício, seu microfone está desligado. Ainda bem, que eu falei que foi o de Emerson, com certeza que mandou cortar a minha internet. Mas, enfim, brincadeiras à parte, a Karen tá rindo lá, né? Mas, enfim, o trabalho tá muito bom, Karen. Você tem tempo ainda para desenvolver bastante pesquisa. Acho que você ainda vai ver algumas coisas na pedagogia, tá certo? Que você falou que tá no quarto, sexto, então fica sempre essa simbiose de cursos. Mas acho que você vai ter algumas outras leituras em pedagogia que vão dar... preencher uma lacuna, talvez, pedagógica no seu trabalho, mas que ele já é muito bom, já é muito claro, ele já é muito objetivo. Coisas que, às vezes, eu acho que falta nos trabalhos de pedagogia. Então, eu vi assim, uma clareza de exposição e uma correção, assim, um rigor metodológico muito grande no seu trabalho. Então, acho que está no caminho certo. Fico, às vezes, com receio, eu acho que isso aqui não é uma falha do seu trabalho, você não fez isso no seu trabalho, mas é realmente só para você ter um certo cuidado, que como você está na pedagogia, tentar sempre, nunca perder mão a questão pedagógica. Não, uhum. não jogar muito para a questão da educação matemática. Sempre lembrar que a educação matemática é um ramo, por exemplo, da educação infantil. Então, você precisa ter uma boa leitura de educação infantil, por exemplo. Né? Você não pode ficar ilimitada à educação matemática. Só isso. Mas é um cuidado, você não cometeu esse equívoco no seu trabalho. Esse comentário que eu estou fazendo aqui, mais uma vez falando, ele é para você já mirar daqui a 2-3 anos, quando você for fazer seu projeto de mestrado. Deu para entender? Falei para caramba, né? Sim. Então tá bom. Então, basicamente é isso. Muito obrigada, gente. Parabéns, Karen, parabéns. Vamos para o próximo. Mônica Ferreira. Não vamos, não, não vamos, não. Calma aí. Não vamos, porque deixa eu convidar. Já que a gente está falando de matemática aqui, vamos convidar um matemático, um doutor em educação matemática, para entrar na conversa. Por Mecenas, favor. Você se encontra? Professor Mecenas! Olha, boa tarde a vocês. Mecenas, boa tarde. Estamos aqui com o Grupem, membros do Grupem, né, muitos alunos aqui envolvidos em educação matemática, então eu resolvi fazer o quê? Chamar uma autoridade no assunto, né, agora que eles já apresentaram, para ficar mais tranquilo. Gente, esse é o professor Mecenas Miranda Rocha, doutorado dele é em educação matemática, ele tem ampla competência para comentar os trabalhos de vocês. E, ao mesmo tempo, eu brindo vocês com a... E é um cara muito gente boa, tá? Então, não precisa ficar com medo, não. Falta quem apresentar, faltam duas pessoas, deixa eu ver quem são. São a Mônica e o Gearley. Podem ficar tranquilos que ele é bem gente boa, ele não vai puxar a orelha de ninguém, não. Um cara muito do bem, do coração. E eu já vou pedir licença, tanto eu quanto o Vitor, porque nós temos que ir para o painel, para a apresentação final do evento. Então, vou ter que puxar o Vitor e ir lá para a palestra final do evento, que começa agora às 4 horas da tarde. Então, já peço aqui desculpas por sair. Grande abraço, Mecenas. Eu jogo a bola para você agora com as mesas, tudo bem? Ok, muito obrigado, bem, Felício. Obrigado pela oportunidade. Mecenas, um abraço. Gente, esse cara é maravilhoso. Só quero dizer isso. Fiquem tranquilas e tranquilos, porque vocês estão em mãos melhores que as minhas. Vocês estão na mão de um cara fenomenal. Só isso, apenas. Excelente professor. A gente vai sair, um grande abraço, tudo de bom e, professor Mecenas, aquele sucesso de sempre. Obrigado, Vitor. Prazer estar com vocês aqui, com o pessoal aí, falando um pouquinho de educação e educação matemática. Tranquilaço. Deixa com nós. Boa tarde. Consegue me ouvir, pessoal, aí?
Sim. Sim. Beleza, qual é a ordem aqui? Porque eles não me passaram aqui e eu estou meio que aguardando vocês entrarem para começar. Quem é o próximo grupo? Sou eu, Mônica. Mônica, boa tarde, Mônica, e todo o pessoal do grupo aí. Fique à vontade, a palavra é sua, Mônica, pode iniciar. Só um instante que eu vou carregar a apresentação aqui. Beleza. Deixa eu pegar ela aqui, peraí. Só um instante que ela está abrindo. Não, tranquilo. Vocês conseguem ver? Não chegou ainda não, Mônica, mas deve estar fazendo... Deixa eu abrir minha câmera. Não, agora ok, ok. Ok, deixa eu só abrir minha câmera aqui então, para vocês... Beleza. Está perfeito agora, Mônica. Bom, ok. Deixa eu abrir minha câmera que vocês me conhecem. Dando início aqui, né? Eu não sou da área da matemática, apesar de o meu trabalho falar sobre pensamento computacional e programação, mas eu sou da pedagogia, né? Eu faço pedagogia no campus Vila Velha, e o meu trabalho é intitulado Mock de Lovelace para a formação de professores em pensamento computacional e programação na perspectiva da educação científica, né? A introdução justificativa desse projeto, né? É porque com a chegada da internet, essa questão da conectividade e a facilidade da informação, então a gente começou a pensar nessa questão da referência do conhecimento da escola invertida, né? Que eles têm falado, sala de aula invertida, que eles têm falado agora mais, né, ultimamente por causa dessa questão da pandemia. Então, a gente foi buscar as referências lá do ensino na década de 80 e 90, né? Que era a transmissão massiva de conhecimento, né? Que os professores dominavam. E aí era aquela questão onde o professor só passava conhecimento para o aluno e ficava nisso, né? Então, as perguntas bases que a gente buscou para essa pesquisa foi: quais são no mundo de hoje as necessidades de uma alfabetização científica, né, que foi buscando lá no Chassot, e quais são as características de uma alfabetização científica, que quem traz para nós essa resposta é o Predo Demo. E aí um dos motivos que levou a fazer essa pesquisa foi exatamente isso, né, o fato da temática de alfabetização científica e letramento científico-tecnológico, ele vem sendo objeto de preocupação das políticas públicas, né, e educacionais, na questão dos países mais desenvolvidos. E aqui no Brasil, a partir dos anos 2000, ele começou a fazer parte dos parâmetros curriculares, né, nacionais vigentes. Essa questão da educação científica, ela é tida como uma proposta que contempla a discussão sobre o letramento, a alfabetização científica e tecnológica nos currículos educacionais das séries iniciais e subsequentes, né? Então, o que, que era o nosso objetivo? Nosso objetivo é construir um curso MOOC, né, que eu dei aqui uma representação do que é o MOOC, nada mais é do que ele é um Massive Open Online Courses, né, que ele é um curso online aberto, gratuito, e ele permite a inscrição de um elevado número de participantes, né? E aí, como a gente está pensando em um curso de formação de professores, a gente está pensando nessa questão que o professor trabalha, ele tem uma carga horária meio complicada, então o curso MOOC vem atender essa necessidade do professor, porque ele pode fazer no tempo dele, qualquer dia, qualquer horário disponível, né? O curso vai estar ali para ele. E aí, com essa formação, a gente pretende fornecer as competências da BNCC necessárias, né, para que os professores possam se sentir capacitados para criar e distribuir os seus conteúdos programáticos em sala de aula para poder alcançar melhores objetivos dos alunos, né? Então, nesse presente trabalho, ele vai recorrer à metodologia de estudo de caso e procurar inicialmente apresentar, através da pesquisa bibliográfica e revisão, a questão do próprio MOOC, né? E posteriormente, com base de dados obtidos, ele vai observar essa participação dos próprios professores, né, nessas oficinas de formação online.
Os materiais e métodos, a gente fez uma pesquisa bibliográfica, né? No caso aqui, nos repositórios acadêmicos da Sociedade Brasileira de Computação, e a gente percebeu que não existe muitos cursos de formação, ensino de programação à distância, né? E aí a gente, então, fez esse levantamento de referencial teórico, avaliamos alguns trabalhos que foram tema, né, na formação de professores, ensino de programação, nessa questão do formato à distância, e também procuramos cursos MOOCs nessa temática de formação de professores e não foi encontrado muitas opções. Então, a gente vem trazendo aqui a questão da competência 5 da BNCC, que é onde o curso ele é baseado, né, que fala sobre essa questão que o estudante ele deve compreender, utilizar e criar as tecnologias digitais da informação e comunicação de forma crítica, significativa, reflexiva, né? Ética, prática e social para se comunicar. Então, a gente começou a pensar nesse curso baseado nisso, que a gente criou, então, aqui um mapa de atividades, né? Que ele é todo baseado na competência 5 da BNCC, onde as principais competências e habilidades vão ser exploradas pelos professores que farão o curso, né? Então, aqui ele vai ser um curso de 60 horas, a professora é a professora Márcia Gonçalves de Oliveira, né, que é doutora em computação, vai ser a Crislane Aquino e, no caso, eu, né? E o nome do curso vai ser MOOC de Mary Kelly, Mudanças de Práticas no Ensino da Computação. Aqui é o mapa, nosso mapa, né, de construção, né, que a gente fez nosso mapa de atividades, que é onde o curso vai estar balizado, né? Então, aqui já é o curso, todos os módulos do curso e as atividades que vão estar sendo propostas para os professores, né, para eles desenvolverem essa questão da alfabetização científica. E aqui aqui é o curso já dividido em blocos, né, que vão ser abordados temas referentes à linguagem de programação, e cada bloco desse vai ser baseado na competência 5 da BNCC, que é a cultura digital, a tecnologia digital, o pensamento computacional, a programação e a avaliação, que a gente vai estar usando a taxonomia de Bloom revisada para estar fazendo essa questão da avaliação. E aí os professores vão alcançar as habilidades, né? A gente espera que os professores alcancem as habilidades esperadas com os alunos, né, em questão. Os resultados e as discussões, a gente entendeu que, assim como essas competências gerais devem ser desenvolvidas durante o processo do ensino-aprendizagem, né, o conhecimento, a habilidade e atitude, nós vamos usar o pensamento computacional, né, porque a gente acha que é mais fácil para trabalhar nesse conceito da alfabetização científica, e a construção crítica da questão dos currículos dos professores de programação, porque os professores vão ter vários desafios, né, durante o curso. Então, assim, vai ser uma coisa bem desafiadora para eles. E a nossa conclusão é a concepção desse conteúdo pedagógico programático, do MOOC de Kelly, no caso, ele vem de encontro com o que diz a BNCC em seu texto, que é uma reflexão que eu deixo para nós, né? Sobre essa questão da concepção e aprendizagem do pensamento computacional, que a BNCC ressalta que os alunos precisam traduzir uma situação dada em outras linguagens, como transformar situações, problemas e apresentada em língua materna, em tabelas e gráficos e vice-versa. Nós vamos ensinar a programação através da língua materna, que é o português, né? E dali ele vai desenvolvendo as competências e as habilidades dele. Então, foi baseado, né, o plano de aulas, como vocês viram, que é todo baseado na BNCC, nas competências e habilidades. E aí a gente vai fazer as adaptações necessárias aos currículos educacionais para que novas gerações, né, possam utilizar os meios tecnológicos para estudar. Eu agradeço ao CNPq, à FAPES e ao IFES, né, pela bolsa concedida, pela oportunidade de ingressar no ramo da pesquisa científica. São 4 anos aí, né, pesquisando sobre o assunto, junto com a minha orientadora Márcia. E aqui são as referências que a gente utilizou para montar esse curso, que é a BNCC, a taxonomia de Bloom revisada. Aqui é o próprio documento da Sociedade Brasileira de Computação, que fala sobre o uso do pensamento computacional na educação básica. O livro Educar pela Pesquisa, do Pedro Drame, e a Alfabetização Científica, do Ástico Sachou. O que eu quero deixar assim, para vocês, é que esse curso aqui ele vem de encontro com o curso de pensamento computacional que já existe no CEFOL, curso MOOC. Ele é a complementação desse curso.
Lá nós oferecemos o ensino de pensamento computacional para os alunos. Agora nós vamos estar oferecendo um curso de formação para os professores que irão trabalhar com esses alunos do curso MOC de pensamento computacional. E é isso. Muito obrigado, Mônica. Consegue me ouvir, Mônica, e os demais que estão na sala? Sim, eu consigo. Ok, Mônica, muito obrigado aí pela exposição do seu trabalho, né, de tudo aquilo que você detalhou. Acho que você foi bem assim, legal a sua forma de apresentar todo o processo, né, a organização, acho que foi perfeito aí. E é como você falou, né, a gente realmente está passando por um momento em que a tecnologia ela tem que ser inserida e de forma muito mais, vamos falar assim, mais rápida e concreta nas nossas aulas, seja no ensino fundamental, médio e na graduação, e, enfim. Eu acho que o processo aí da utilização das tecnologias, e principalmente nos cursos MOOC, né, que o aluno também passa a ter uma independência intelectual muito maior, eu acho isso é fantástico, né, porque a gente sabe que hoje em dia as pessoas aprendem muito, né, com a tecnologia, e aí a gente sabe que a educação vai ter que realmente, como antes da pandemia e pós-pandemia, fazer muitas reflexões sobre a utilização, né, das ferramentas de tecnologia para aprendizagem. E eu acho que os cursos MOOC são fantásticos aí nesse sentido. Parabéns, Mônica. Tem mais alguém que queira falar aí do grupo? Acho que é que eu queria só deixar ressaltar para vocês, assim, para finalizar, que o MOOC, a gente, até então, os cursos MOOC da corte de Lovelace, eles eram só voltados para alunos, né? Nós temos aí alguns cursos MOOC para ser lançados até o final do ano, nós temos de robótica educacional, que é voltado para a formação de professores, o de pensamento computacional, vem o de Python, só que a corte, nosso projeto, ele começou com cursos presenciais, com oficinas presenciais de ensino de programação, pensamento computacional. E com a pandemia, né, a gente teve que se reinventar, então a gente achou que o MOOC era a forma mais fácil de chegar até esses alunos, e até então a gente, igual eu disse, a gente só estava atendendo alunos, né, pessoas como nós, assim, e agora a gente vai formar um curso, né, já está construindo um curso para que os professores possam se atualizar de alguma forma, porque a gente pensa que como vocês trabalham, então a gente vai criar um curso para que vocês possam passar por uma atualização, que é um curso de 60 horas, né, que é o que o mercado pede, o mínimo. Então, a gente agora está pensando nos professores, né, de como melhorar o currículo dos professores. E aí, a gente vai usar a alfabetização científica para poder melhorar essa questão do ensino lá no ensino fundamental, que é o que a BNCC tem pedido, né? Perfeito, Mônica. Eu acho que é isso aí mesmo. Eu acho que a gente realmente tem que oferecer aos nossos colegas, né, mais essas oportunidades. Aí, cada um vai fazer a sua busca. Perfeito, Mônica, estou satisfeito. Muito obrigado, tá, pela apresentação. Nada. Bom, próximo grupo, por favor. Pessoal, segundo informação do Felício, nós temos mais um grupo, é isso mesmo? Olá, professor. Acredito que seja eu. Beleza. Isso. Pode falar, desculpa. Eu vou abrir a câmera aqui. Beleza. Para me apresentar também. Ok. Tudo bem? Primeiramente, é um prazer estar com vocês aqui. Eu não sou da iniciação científica, eu sou do residência pedagógica. E deixa eu só minimizar aqui que está na minha tela. Aí, pronto. É porque meu computador resolveu atualizar aqui, as portas USB resolveram hibernar, então eu arranjei uma alternativa. Tudo bem? Meu nome é Gerardo. Até o slide ficou desconfigurado, mas tudo bem. Eu sou Gerardo Veloso, eu sou do Residência Pedagógica, nós somos do núcleo não de matemática, mas de geografia lá do Instituto, lá do Campus Nova Venécia, né? Do IFES do Campus Nova Venécia. E nós atuamos na Escola Estadual Dom Daniel Comboni, sob orientação do professor Edeone Eidman e da professora Débora. E aí os outros participantes do meu grupo são a Dulce e a Eduarda. É muito interessante ver, acabei de ver o trabalho da colega, do Lovelace. Eu tive uma professora no ensino técnico,
mas uma outra instituição que é professora também daí, que é a professora Márcia Gonçalves. E é muito massa ver essa trajetória dela e a minha também. Que hoje eu sou aluno do IFES, estou sendo egresso do IFES, que eu acabei de me formar e estou entrando no mestrado. Vamos nessa. O meu trabalho, então, é o uso de charges como estratégia no ensino de geografia. E aí, ele nasce da necessidade de se pensar o desinteresse dos educandos para com os conteúdos abordados na disciplina de geografia. E aí, uma coisa que sempre apareceu, desde a minha época do estágio, nas narrativas e na retórica dos estudantes, é que eles não conseguiam ver o conteúdo aliado à prática na geografia. Assim. Eles tinham dificuldade de compreender que a geografia faz parte da vida deles ali no dia a dia. E outra coisa, eles viam muito a geografia, e veem muito a geografia, como uma ciência de descrição da natureza, pura e simplesmente, e fonte, né, de informações gerais sobre assuntos e lugares. Então, baseado nessa problemática inicial, a gente desenvolveu os objetivos, né, da intervenção. Que é o quê? Quero demonstrar a potencialidade de trabalho, e aí com este temático de desigualdade social, que é muito presente lá, a partir do recurso didático charge, no ensino, né, de geografia, objetivando a promoção e fomento do desenvolvimento do pensamento crítico e reflexivo. E aí, como desdobramento desse objetivo geral, o objetivo específico é explicar conceitualmente por que o recurso didático charge oferece potencialidades em ensino de geografia. E aí também analisar a partir das percepções e produções dos estudantes do terceiro ano do ensino médio, como que eles compreendem essa temática da desigualdade social por meio das charges trabalhadas por eles mesmos. E aí os sujeitos são terceiros anos porque, de acordo com a BNCC, eles trabalham esse tema mais ou menos nessa série, e já na série final. E aí, assim, dois referenciais teóricos que eu trouxe para apresentar para vocês aqui no meu slide é, primeiro, o Romualdo, que ele fala que a charge é um tipo de texto que atrai o leitor, porque enquanto a imagem é de rápida leitura, é possível, através dela, você transmitir múltiplas informações, né, de forma condensada. E fácil de pegar, assim, no ar o que está acontecendo. E, para Silva, né, a charge utiliza a ironia e a sátira para produzir o riso e, através dela, busca se criticar a atuação dos sujeitos sociais. E aí, uma coisa interessante que é traduzir, né, essa ironia, essa sátira, que é muito presente na vida dos jovens e dos adolescentes, para uma coisa produtiva. E, através da charge, isso é muito eficaz. E aí, o desenvolvimento, né, desse trabalho se daria, né, a partir da apresentação de um conteúdo básico, que é a desigualdade social, um problema sistêmico e urgente, uma roda de conversa entre os estudantes, professor e bolsistas, porque nós acreditamos que a educação ela não é feita só de professor para estudante. É uma coisa dialógica, né? O estudante ele não é uma tábula rasa. Ele traz de casa, ele traz do seu seio social, muita cultura e muita riqueza. E isso deve ser, sim, aproveitado dentro da sala de aula. E aí, a partir disso, a produção, né, de texto e escolha de charge pelos estudantes e, assim, por último, a análise da atividade, né, realizada pelos alunos. E aí, os resultados de discussão. Aqui cabe um parêntese, porque os nossos sujeitos da pesquisa são os estudantes. E no contexto de pandemia lá de Nova Venécia, não pôde haver um contato presencial. E por motivos que a gente já sabe. Então, o que se espera, né, é dessa atividade, desse trabalho, é promover um momento reflexivo sobre o que é a desigualdade social e o que é a desigualdade social nas nossas vidas e nas vidas dos próprios estudantes, né? No contexto geral. E também no conteúdo macro da própria geografia, que não, a gente não pode fugir do conteúdo, né? Da questão geográfica, que é a influência do próprio sistema capitalista, né? Que a gente está no Brasil, na reprodução e na perpetuação dessa desigualdade social. E aí, para concluir, a gente vislumbra, né, como objetivo como objetivo ativo do processo de ensino-aprendizagem, a charge, né, como sendo ferramenta metodológica basilar para propiciar uma compreensão de que a desigualdade social é algo complexo
e que afeta grande parcela da sociedade, sobretudo a população desassistida, né? E ela não é acidental. E é isso. E aí, os agradecimentos à Escola Dom Daniel Comboni, à Secretaria de Estado de Educação do Espírito Santo, ao próprio Instituto e à Coordenação de Aperfeiçoamento Pessoal, né, que é a CAPES. E aí, as minhas referências que eu trouxe no slide. Jair, muito obrigado aí pela sua apresentação, parabéns pelo trabalho. Eu só queria fazer algumas perguntas aqui, porque eu acho que é importante, porque a gente até esclarece melhor para as pessoas aí. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, básica para mim, para entender o contexto. Vocês fizeram um trabalho com os alunos com esse material? Vocês fizeram que eles produzissem charge? Como é que é? Ou vocês só apresentavam? Como é que é essa dinâmica da execução? Poderia explicar professor, para mim? Então, professor, ela é o próximo passo agora a partir das aulas presenciais. Porque no contexto da pandemia, nós não atuamos nas escolas, fomos proibidos, né? Por séries de saúde. Mas vocês não conseguiram fazer nenhum tipo de contato por plataforma nenhuma, nada? Não conseguiram? Não, sim. Nós fizemos a leitura conceitual e aí, no caso, é só a parte da aplicação mesmo que ficou à espera. Que é o próximo passo, se Deus quiser, né? Sim, sim. Ok, ótimo. Pô, legal. Acho que como você falou, né? As imagens e o próprio contexto das figuras, eles realmente podem dizer muita coisa e o aluno viaja nas interpretações, é bem interessante mesmo fugir dessa tradicionalidade aí do ensino da geografia e trazer mais um contexto, vamos falar assim, contexto mais desafiador, né? Porque automaticamente, quando você olha uma charge, você automaticamente pode ter as suas interpretações, como você falou, o próprio aluno traz aquilo, ele não é um sujeito separado do seu cotidiano, da sua vida, ele traz junto, né, consigo para a escola toda a sua bagagem emocional, religiosa, pessoal, as suas vivências, né? Eu acho que tudo o sujeito está encarnado mesmo nesse sentido. Parabéns aí, Jair, parabéns pelo trabalho, tá bom? Pode encerrar a sua apresentação aí para a gente. Pessoal, tem mais algum grupo para apresentar ou finalizamos aqui? Acho que a gente terminou já. Beleza, Alex. Como é que você está, camarada? Bom demais você, cara. Quanto tempo. Bom demais. Estamos sumidos, né? Pois é. Vou te ver, cara. Que legal. Eu também te ver. O Felício pediu para dar um socorro aqui, que estava meio complicado o horário. Eu falei, ó, o que eu puder fazer para ajudar, estamos juntos aí. Mas é isso, Jordano. Obrigado aí pela, bom demais, cara. Pela presença aí. Parabéns a todos os meninos que apresentaram, os orientadores. Maravilha. Parabéns também aí para os colegas que fizeram as intervenções, o Felício, acho que agora fugiu o nome. Vitor, isso, e o Mecenas, fechando aqui com chave de ouro. Parabéns. Obrigado, Alex. Valeu aí, cara, pela participação também. Tchau, tchau.